Olá, vamos continuar na sequência do, do trabalho do André Luiz, o cientista espiritual. Hoje eu vou pegar a lição 235. É uma lição quase, é, ideia terapêutica e profilaxia da, do trabalho da obsessão e da desobsessão. Nós temos que olhar ainda nesse olhar. Eu peguei uma frase do André que ele diz: cérebro hipertrofiado e coração reduzido. Isso é o André que vai dizendo para as nossas reflexões. Ele diz o seguinte: em geral, 90% dos casos de obsessão são problemas dolorosos e intrigados. E isso porque a grande maioria dos seres humanos, olha o que, é que o André diz tem o cérebro hipertrofiado e o coração reduzido é por isso que ele ele tem ele diz o coração reduzido que precisa trabalhar e essa e essa ideia que precisa ser o Emmanuel vai dizer na, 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 na nas maneiras estudando o, o André ainda por tudo quanto nessas estudando o André Luiz é, é, Vamos, vamos concluir que todos nós, espírito em evolução na Terra, temos a nossa cota de obsessão, em maior ou menor grau, e todos estamos trabalhando pela própria libertação. À vista disso, de quando em quando, é sumamente importante que façamos um teste no nosso processo obsessivo, a fim de que cada um de nós observe em particular como vai indo seu, o seu. É, o Emmanuel que diz isso para para as nossas reflexões no livro ação e reação do, do o André que escreve pelo Chico Xavier é, ele dá ênfase a mesma a mesma a mesma coisa ele vai chamando ele dá ênfase à mesma pois reúne na renovação mental, a necessidade do, do estudo para a simulação do conhecimento superior e do serviço ao próximo, para a colheita de simpatia, sem as quais todos os caminhos de evolução surgem complicados e difíceis de ser transitado. Clarencio, é um dos que, que usa trabalha com André, ele vai, ele vai explicar no livro no livro no livro deixa eu ver é, ele, vai, ele vai nosso lá no livro nosso lá é que o clarencio diz isso ele ele vai ele vai a reação e o clarencio diz a realização nobre exige, exige três requisitos fundamentais a saber. Primeiro, desejar, segundo, saber desejar e terceiro, merecer ou por outros termos, vontade ativa, trabalho persistente e merecimento justo. Ele vai, ele diz sem dúvida, a psicologia do desabafo, quando o paciente é expulsa os resíduos tóxicos da vida mental, nesse sentido é importante o apoio das criaturas dispostas a ouvi-lo, tanto os que faz o atendimento fraterno no centro espírita, como isso, isso é importante. O André Luiz, ele vai também falar, aí é no livro Paz e Renovação, que ele diz: lembra que não existe trabalho. Desobsessivo, sem reajuste da emoção e da ideia, porquanto todos os processos educativo, reeducativo da alma se articulam de início no pensamento. No pensamento. E ele ainda acrescenta: o pensamento é tão significativo na mediunidade quanto o leito é importante para o rio. Olha o que ele diz, essa, essa, essa frase que ele está dizendo no, no, no livro No Domínio da Mediunidade, na página 110, 110. E depois, no livro Entre a Terra e o Céu, aclara Clara recomenda muita cautela com a palavra nos momentos de tensão alta de nosso mundo emotivo, a fim de que a nossa voz não se desmande em gritos e, e selvagens e em considerações aos cruéis, porque podemos estar semeando antipatia e revolta em nosso próprio prejuízo. E Clarencio acredita, a, a, a acrescenta, Clarencio acrescenta, no, no livro ainda entre o céu e a terra a Clarencio está nesse livro como ele está no nosso lá normalmente as é, reflexões do, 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 do André e Clarencia acrescentar Clarencio enfatiza que toda antipatia Conservada é perda de tempo, em muitas ocasiões acrescida de lastimável compromissos. O próprio o próprio Chico, eu vi uma senhora certa vez e disse a Chico, Chico, ela disse, a senhora disse, Chico, estou com um espírito ruim encostado de mim. Tira ele de mim, Chico. E o Chico, com aquele jeito dele ele falou a resposta veio rápida uai que mineiro aquele jeito do uai gente para que tirar o espírito vamos evangelizar nos todos juntos encarnados e desencarnados essa lição do Chico para a gente entender isso uai para que tirar o espírito Vamos evangelizar todos juntos, encarnados e desencarnados. Aí você entende a lição que o André começou dizendo: que nós temos normalmente o cérebro hipertrofiado e o coração reduzido. Então, a obsessão precisa da terapia. Futuramente, esse assunto será discutido no mundo acadêmico. E a principal terapia para obsessão e fazer a desobsessão, sem sombra de dúvida, é os ensinamentos profundo que o mestre Jesus de Nazaré deixou para todos nós. E o espiritismo reforça que o mestre Jesus de Nazaré é o modelo e guia, é o referência. Ninguém deixou um código de ética moral melhor para nós do que o evangelho de Jesus. Deus te guarde, meu irmão.